Olá, esse é o programa Conversando com o Cardiologista. Nosso tema de hoje, câncer de próstata. E nós estamos no mês de novembro e estamos com essa campanha azul, para a prevenção do câncer de próstata para a população em geral. Para isso, convidamos um urologista, o Dr. Áureo Felipe, que é urologista aqui em Santa Maria e região já há alguns anos, exercendo sua profissão com brilhantismo e professor da Universidade Franciscana, Centro Universitário Franciscano, Unifra. Áureo, é um prazer tê-lo aqui conosco. Obrigado, é um prazer também participar desse programa, de um programa de esclarecimento. É importante que a gente use esse Novembro Azul para clarear as questões referentes à próstata, as necessidades de prevenção do câncer de próstata. Então, eu que agradeço a presença aqui nesse teu programa. Áureo, os telespectadores estão acompanhando todas essas campanhas na mídia e que vem sendo muito bem coordenada pela Sociedade Brasileira de Urologia. E, por sinal, nós temos tido ao longo do ano várias campanhas em áreas diferentes, todas da medicina, e que realmente vem a despertar o interesse na prevenção. A população cada vez vive mais, né? E, consequentemente, as doenças aparecem, né? É como eu mexo com os meus pacientes, ó. A lataria tá boa, mas as peças vão começando a enferrujar. E o câncer de próstata é o segundo câncer em incidência no nosso meio, né? Perdendo só para o câncer de pulmão, para o sexo masculino. O que nós poderíamos orientar a população em geral, o sexo masculino, para uma correta prevenção? Se discute muitas vezes que tal exame, os primeiros exames devem ser feitos com tal idade, depois se muda. O que dizem as diretrizes atuais? É, o que tem hoje, assim, Arnoldo, que são coisas discutidas de quando fazer o exame da próstata, quando se deve ir no médico, depende de alguns fatores pessoais do histórico do paciente, assim, né? O Novembro Azul, ele serve justamente para esclarecer isso, para tirar as dúvidas aí. O que se recomenda hoje pela Sociedade Brasileira de Urologia, os guidelines da Associação Americana de Urologia, o AUA, é que todo homem faça seu exame de próstata de forma rotineira a partir dos 50 anos de idade. Né? O que se procura, assim, buscar homens mais jovens que tenham a necessidade do exame de próstata, são homens com histórico de familiares de câncer de próstata, principalmente dentro da linhagem paterna. Né? Se você tiver um pai, tio da irmão do seu pai, ou tiver o avô paterno com histórico de câncer de próstata, se recomenda mais precocemente essa avaliação, já dentro de 40, 45 anos de idade, assim. Mas os protocolos que têm definidos para a população em geral ficam dependendo das recomendações entre 50 e 55 anos de idade, o início da avaliação anual rotineira no sentido de detecção precoce do câncer de próstata, né? Porque o exame ele não previne, não evita que alguém tenha o tumor, mas faz o diagnóstico no momento precoce em que a doença tem uma possibilidade de cura de mais de 90%. A prevenção na próstata, ela é similar à prevenção da mama, né? É prevenção secundária, não tem como fazer prevenção primária, né? Exatamente. Já se discutiu alguns hábitos, algumas questões que poderiam influenciar em evitar, em prevenir a doença, o câncer prostático, mas não tem nenhum fator assim claramente em termos de atividade ou mesmo de alimentação, alguma coisa que possa evitar, que possa se dizer, ó, esse tipo de hábito diminui a incidência do câncer de próstata. O que se sabe é que alguns hábitos que são saudáveis, inclusive dentro da tua área, da área da cardiologia, contribuem em alguns trabalhos para terem tumores menos agressivos. Então, os grupos populacionais que fazem uma ingestão de alimentos com índice menor de gordura animal, ou que tem um índice menor de fumo, uma atividade física maior, se sabe que esse tipo de grupo tem um tipo de tumor de próstata, é um Gleason mais baixo, que é os tumores menos agressivos, ocorre em populações com hábitos mais saudáveis do ponto de vista geral. Isso já tem alguns trabalhos confirmando. Teve um trabalho bem extenso apresentado no último Congresso americano,
correlacionando a atividade física com a agressividade do tumor presente. E se sabe que as populações que praticam atividade física de forma mais regular, mais intensiva, têm tumores menos agressivos do que os que não, que o, os que têm pouca prática diária da atividade física. Né? É como tu falou, né? Partindo da área da cardiologia, né? Os fatores de risco para cardiologia são os mesmos fatores de risco para câncer de mama, para câncer de intestino, para câncer de próstata e assim por diante, né? Alguns com maior influência e outros com menor influência, né? Eu acho que aí tem essa questão do exercício físico pela questão pró-inflamatória e contra-inflamatória, né? Que está nitidamente envolvido nessas doenças, né? Áureo, e daí nós chamamos esses pacientes, orientamos a população para que faça esses exames, mas como nós podemos dizer que, olha, o paciente vai no urologista, vai lá no Dr. Áureo, e o Dr. Áureo vai fazer que tipo de exame e vai ter a capacidade de acertar em tanto por cento que esse paciente não tem câncer de próstata? É, a grande questão que existe hoje é a polêmica sobre realizar não o exame físico do paciente. Né? Seguidamente, pacientes chegam, principalmente pela primeira vez no consultório, com a clássica pergunta: doutor, agora não tem um exame de sangue que substitui todo o exame, que não há necessidade do toque retal, tudo? Hoje, o PSA, que é um exame que é uma enzima que é liberada, uma proteína que é liberada pela agressão do tecido prostático pelo tumor, que foi uma grande revolução em termos de detecção precoce do câncer de próstata há cerca de 25 anos, quando ela começou a ser instituída de forma rotineira na avaliação do paciente prostático, ela realmente nos trouxe um grande número de detecções precoces para o câncer de próstata que antes se tornavam mais difíceis de serem feitas, porque é possível o acompanhamento da população através do exame de sangue. Só que ela não é um exame com a sensibilidade completa, que ela sozinha consiga definir a presença de todos os tumores de próstata. Em alguns tumores, justamente nos tumores mais agressivos, nos tumores que têm um comportamento diferente do tecido normal da próstata, o PSA, que é o exame de sangue, demora um pouco mais para evoluir, para crescer. E muitos desses pacientes se conseguem detectar o tumor unicamente através do toque retal na fase inicial. Daí a importância de manter o exame físico. Ele aumenta em 20% a detecção em relação às populações que só fazem o exame de sangue. Então, o complemento desses dois exames é importante. O conjunto desses dois exames, do toque retal e do PSA, ele consegue detectar um índice muito alto de tumores de próstata em fase inicial. Hoje se consegue, os critérios de realizar uma biópsia de próstata na desconfiança da presença do tumor, tanto pelo toque quanto PSA, estão cada vez mais bem definidos e o rigor do uso do PSA também está bem definido em alguns protocolos. A gente seguindo esses protocolos de forma adequada, se consegue a detecção na grande maioria dos tumores. Né? Bom, Áureo, então você colocou bem, né? A grande parte dos pacientes, PSA, toque, isso em quase todos os pacientes, você tem a possibilidade de excluir que aquele paciente possa ter câncer de próstata, né? Não é 100%, porque dificilmente nós temos métodos diagnósticos 100% em sensibilidade e especificidade, né? Mas quando você fica em dúvida, quais as outras ferramentas, os outros exames complementares que você tem que podem te ajudar a dirimir essa dúvida naqueles casos que você ficou realmente, olha, será que tem? Porque, olha, esse aqui eu não tenho certeza, não vou poder excluir totalmente. E a gente não quer deixar escapar um paciente. Então, após o intervalo, o Dr. Áureo vai falar um pouco para nós sobre esses outros métodos.
O seu coração é parte vital do seu corpo e deve ser cuidado com muita atenção. Atenção e carinho você encontra no Instituto do Coração de Santa Maria. O ICOR conta com uma equipe de médicos experientes e realiza inúmeros procedimentos, primando sempre pela ética e pelo humanismo. ICOR, uma paixão pela cardiologia. Bom, Áureo, então eu te perguntava sobre os outros exames complementares que nos vão ajudar a fazer um diagnóstico mais preciso. É, o que existe assim, bom, o PSA e o toque retal, a gente tem que entender que eles não são diagnósticos, não são exames diagnósticos do câncer de próstata. Eles levantam a suspeita do câncer de próstata por alguma alteração nesses exames, né? Ou pela elevação do PSA, que pode ser uma elevação em valores acima de 2,5, dependendo do grupo etário, acima de 4. Ou também é importante o quanto o PSA evolui de um ano para o outro. Se ele tem um PSA baixinho, mas ele triplicou de um ano para o outro, também é um fator de alerta para se ir em busca da possibilidade de um tumor. Mas também tem que ter a ideia que o PSA pode subir bastante, às vezes, em valores 10 vezes maiores, principalmente na prostatite, no processo inflamatório da próstata. Então, a suba do PSA não é diagnóstico de câncer. Assim como o toque retal também, alguns nódulos que se palpam no toque retal não são nódulos neoplásicos, não são nódulos de doença maligna. Mas pacientes que tiveram algum processo irritativo, existe o infarto da próstata, que deixa áreas de calcificação prostática extensa, às vezes, que o toque pode parecer uma nodulação no momento que o urologista examina e não ser necessariamente um tumor. Mas vamos dizer que o paciente chegou lá no meu consultório e tem um PSA alterado ou tem o toque retal alterado. O que, que eu faço? Para confirmar a presença do tumor, ele é encaminhado para uma biópsia. Essa biópsia é feita por médicos radiologistas, geralmente, que por ultrassom, tem uma agulha que sai desse ultrassom, eles visualizam toda a próstata pelo reto, essa agulha sai do ultrassom e tira de 12 a 18 fragmentos, ou mais, se o radiologista achar necessário, em busca da presença do nódulo prostático. Né? Então a biópsia é que vai nos confirmar ou afastar a presença do câncer de próstata. Mas o que acontece às vezes, Anodo? Um paciente faz duas biópsias, três biópsias às vezes, tá? Claro que com intervalo de tempo, que o ideal é que se mantenha um ano de intervalo entre as biópsias, mas esse paciente vem sempre o PSA subindo, sempre evoluindo, não se acha nenhuma outra doença da glândula prostática que pudesse justificar que ela suba, e o médico fica de mãos amarradas, porque ninguém vai indicar uma cirurgia radical para alguém que não tenha formalmente o diagnóstico do câncer de próstata, né? E aí, esse tipo de paciente, o que pode estar ocorrendo? Ele faz as biópsias, mas são tumores que estão em determinado ponto da próstata em que a agulha passa, se passar 2 milímetros, 3 milímetros do lado do tumor, já vai vir como tecido normal. Então, como o ultrassom ele não identifica claramente o tumor, porque o tumor de próstata no ultrassom aparece igual ao tumor normal da próstata, isso é importante entender, porque às vezes as pessoas dizem, bom, mas meu ultrassom está todo normal, como é que eu vou ter tumor aqui dentro? É que na presença do tumor de próstata, às vezes não existem alterações na área do ultrassom. Então esse paciente hoje tem alguns recursos diagnósticos, como ressonâncias focadas na próstata, com alguns produtos que o radiologista usa na ressonância, que são injetados no paciente, alguns tipos, são tipos contrastes, produtos que contrastam a presença da célula tumoral e permitem, com essa ressonância, que haja um novo mapeamento da próstata. Aí se faz um mapeamento com a ressonância e o paciente é reencaminhado para a biópsia e a biópsia é direcionada por aquela área onde o contraste impregnou e onde existe a maior suspeita do câncer de próstata. Então nós temos hoje recurso para esse tipo de situação. Mas a imensa maioria, Arnaldo, se consegue dentro da rotina normal, que é a avaliação do consultório e o encaminhamento para a biópsia transretal, mesmo que se não se tenha claro no ultrassom a presença do tumor, se consegue fazer o diagnóstico, na imensa maioria. Não é comum a necessidade de um mapeamento com ressonância e tudo. Isso aumenta a sensibilidade da avaliação,
mas não é rotina hoje ainda. São poucos os pacientes que têm que se submeter a esse exame. Você está discorrendo e eu estou aqui matutando algumas perguntas, né? Nós temos, todos os médicos, principalmente o pessoal da cardiologia, da clínica médica, eles pedem exames laboratoriais nos check-ups. Pacientes vêm fazer check-up, o cardiologista é o médico que o pessoal mais procura para check-up. E o paciente já diz, doutor, o senhor vai pedir meu PSA. Então a gente já colocou para pacientes acima de 50 anos o PSA como triagem, né? Como um screening, como uma... para ver se tem alguma alteração prostática. Se tem, a gente encaminha, pede para ele procurar o seu urologista. Bom, mas nós vemos que tem pacientes que hoje andam muito de bicicleta. Tem gente que anda a cavalo, vai lá para a estância do Minuano fazer hipismo. Atividade sexual. E esse paciente tem esse tipo de atividade e vai coletar exame e o PSA sobe. Então, eu acho que isso também é uma questão de esclarecimento, né? Como é que vocês colocam isso para os pacientes? Eu acho que é importantíssimo a gente conversar sobre o PSA, porque o PSA ele é um exame que surgiu como uma referência de acima de 4 está alterado, abaixo de 4 está normal. Isso foi um critério muito inicial do exame que hoje está totalmente abandonado. É um critério que não se usa mais de forma tão absoluta assim. Existem fatores na coleta do PSA que realmente têm que ser observados. Se discutiu uma época se realmente a atividade sexual, o estímulo da próstata por andar de bicicleta, cavalo, poderia influenciar. Mas nos guidelines do AUA, da Associação de Urologia Americana, que é quem mais trabalha e pesquisa sobre próstata no mundo, ainda se recomenda um prazo de 2-3 dias em relação à atividade sexual e em relação a atividades de estímulo prostático, como o ciclismo, o andar a cavalo, antes de fazer o exame. Então, eu sempre recomendo aos meus pacientes que, pelo menos 3 dias antes da coleta, observem essas situações. Situações de estímulo da glândula prostática. A gente tem que entender assim, a nossa próstata, ela é muito próxima, ela fica entre a região da bolsa escrotal no homem e a região do ânus. Né? Então qualquer coisa que pegue diretamente, estimule, faça um estímulo contínuo naquela região, de forma externa, no caso seria o ciclismo, ou no caso andar a cavalo, estimula a glândula a produzir o PSA. Aumenta um pouquinho o valor do PSA em relação aos valores basais desse paciente, né? Então a gente perde um pouquinho a referência. E a atividade sexual, a função da próstata é a lubrificação do esperma, então a gente bota a glândula em atividade no momento que existe a atividade sexual e a ejaculação. E essa glândula em atividade vai aumentar um pouco a produção do seu PSA também, a liberação do PSA no sangue. Há pouco tempo atrás, andava dando uma revisada em alguns temas da área de saúde e falava que maior atividade sexual teria uma relação com menor incidência de câncer de próstata. O que, que tu tem para nos falar sobre isso? Já surgiram vários trabalhos sobre isso, né? Só que a gente sabe, tu é um pesquisador, um professor universitário, sabe que existem níveis de evidências de trabalho e recomendações do nível A, B. Não existe nenhuma recomendação hoje com trabalhos extensos e com revisão na literatura de maior importância que recomende atividade sexual como protetor ou como causador do câncer de próstata. Não tem nada isso, isso é uma coisa bem revisada hoje. Eventualmente surgem trabalhos, já houve trabalhos mostrando que o licopeno presente no tomate poderia ser protetor, e é uma série de fatores assim que a gente vê surgindo eventualmente, mas são trabalhos isolados, né? Não, procurar como que foi feito, quais são os métodos de produção dessa pesquisa, se vê que alguns critérios não são observados, são cheios de vícios de coleta de exames, tudo, então não tem nada hoje que a gente possa
com certeza e com segurança, relacionar a atividade sexual com câncer de próstata. Não temos nenhuma evidência robusta para afirmar isso. Não tem nada de evidência. Bom, Áureo, nós vamos para um novo intervalo e voltamos então falando sobre tratamento de câncer de próstata. O que podemos fazer no momento que se tem o diagnóstico de câncer de próstata? Chamando a atenção que, por estatística americana, a cada 6 pacientes acima dos 50 anos, um vai ter câncer de próstata. Mas 1 em 34 é que vai ter problema maior, os outros 33 não. Então, o Dr. Áureo vai colocar para nós como abordar esses pacientes. O seu coração é parte vital do seu corpo e deve ser cuidado com muita atenção. Atenção e carinho você encontra no Instituto do Coração de Santa Maria. O ICOR conta com uma equipe de médicos experientes e realiza inúmeros procedimentos, primando sempre pela ética e pelo humanismo. ICOR, uma paixão pela cardiologia. Áureo, quais os tratamentos que você oferece para o paciente com câncer de próstata? Sim, hoje o recomendado ainda como a primeira alternativa no tumor localizado é a cirurgia. É o tratamento que se propõe como primeira escolha para o paciente, que é a prostatectomia radical, a retirada da próstata, das vesículas seminais e de alguns linfonodos que ficam junto à região da próstata ali. Esse tratamento, desde que o tumor seja pego como um tumor T1 ou T2, ou seja, uma doença localizada na próstata, tem um índice de cura em torno de 90% dos casos operados. Então, de todos os tratamentos disponíveis, é o que tem melhor resultado em termos de cura da doença. Ainda é a primeira escolha e é o recomendado para todos os pacientes no meu consultório, é o que se recomenda hoje na literatura como um todo. E existem alternativas para esse tipo de paciente com tumor localizado também, que não são cirúrgicos. O que, se tem de opção terapêutica para eles? Um é fazer a radioterapia como terapia primária. Porque a radioterapia é uma terapia complementar, muitas vezes tu faz a cirurgia com a ideia de que se trata um tumor localizado na próstata, mas o paciente tem uma suba do PSA 2-3 anos depois, porque células já existiam fora da glândula prostática e não se tinha como localizar, como se definir a presença dessas células antes da cirurgia. Então o paciente faz a cirurgia, PSA zero, fica tudo como se espera, um PSA abaixo de 0,2, e dali a 2-3 anos o PSA começa a subir de novo. Então esse paciente tem uma recidiva local normalmente. E aí se faz a radioterapia complementar, que na imensa maioria desses pacientes consegue também curar o paciente junto com a cirurgia. Então é cirurgia e radioterapia. Mas existe a opção de fazer a radioterapia direta. Eu normalmente recomendo a radioterapia direta para o paciente para tumores já localmente mais avançados, que é uma coisa que até se discute na literatura hoje. Já tem alguns grupos pesquisando e mostrando que tumores localmente avançados responderiam melhor à cirurgia, principalmente em tempo de surgimento da doença metastática, mas é uma coisa ainda em discussão, mas é o que se tem recomendado hoje como a radioterapia. Para tumores localmente avançados, que a cirurgia se torna muito debilitante para o paciente com a possibilidade de cura pequena, ou para pacientes com risco cirúrgico muito alto, pacientes com cardiopatia importante, pacientes anticoagulados que têm risco importante de parar sua anticoagulação, tá? Esse tipo de paciente, realmente a radioterapia como tratamento primário cai bem e tem também uma possibilidade de alta de cura do paciente.
E existem aquelas coisas que se vê na literatura, que são os chamados tratamentos modernos e mágicos, que é a crioterapia, que é a congelação da próstata, tratamentos com ondas que poderiam destruir o tumor prostático, especificamente para o tumor. Isso tudo são técnicas hoje que não têm nenhum nível de evidência como no tratamento do câncer de próstata. São técnicas que podem se ter alguma opção de tratamento futuro, mas que hoje em lugar nenhum é recomendado como o primeiro tratamento do câncer de próstata. A braquiterapia? A braquiterapia é um tipo de radioterapia. O que é a braquiterapia? Seria através de um ultrassom transretal, se faz um implante de células radioativas dentro do tecido prostático, de tal forma que essas células radioativas fiquem agindo durante um período bem mais longo do que a radioterapia externa. Né? A braquiterapia, ela perdeu muito espaço hoje, porque a radioterapia hoje ela consegue fazer planejamentos, inclusive aqui em Santa Maria nós temos um serviço de radioterapia muito bom nesse sentido. Ele consegue fazer um planejamento localizado para a glândula prostática, de tal forma que o tecido próximo, que é o reto, a bexiga, não fiquem atingidos pelo o tratamento radioterápico. Que o grande problema que nós tínhamos antes, que no momento em que se tratava o câncer da próstata com a radioterapia, muitas vezes se trazia lesões do reto, se fazia retite actínica, se fazia cistite actínica, e isso que são lesões da bexiga e do reto pela ação da radioterapia. Isso realmente era bem debilitante, bem traumático para o paciente. Hoje eu posso te dizer assim, ó, raríssimas vezes eu vejo efeitos colaterais pequenos da radioterapia pós o tratamento do câncer de próstata. Então a radioterapia externa acabou substituindo a braquiterapia hoje como uma alternativa bem mais promissora, bem mais, com resultados bem melhores. Praticamente não se faz mais braquiterapia para o câncer de próstata. Áureo, paciente de 57 anos está com câncer de próstata e daí você indica para ele cirurgia e ele vai dizer, mas doutor, eu não vou ficar impotente? Como é que é isso? Yeah. A grande questão do câncer de próstata, esse dia eu estava conversando com os colegas, o que que acontece? Eu pego um paciente no consultório que aparentemente está em plena saúde. Por quê? Porque o câncer da próstata não está dando absolutamente nenhum sintoma nele. Ele está urinando bem, ele tem a vida sexual dele ativa, ele está com a urina controlada, tudo bem. Porque tu pega um homem jovem, às vezes, com 50 e poucos anos com câncer de próstata, e tu faz uma cirurgia que tem seus efeitos colaterais. Um deles que ocorre, e isso ocorre nas mãos mais hábeis do mundo, os melhores serviços, Dr. Patrick Walsh nos Estados Unidos, Dr. Edson Paul, médicos com um volume enorme de câncer de próstata, operados, tem a disfunção erétil numa porcentagem importante dos pacientes. Isso acontece porque os nervos responsáveis pela ereção, que são os nervos erigentes, que dão o relaxamento dos vasos penianos do corpo cavernoso, eles passam sobre a próstata e eles têm variações, às vezes, que se cruzam sobre a próstata. Então, a preservação completa desse nervo nunca pode ser prometida para nenhum paciente. Qualquer paciente que for para a cirurgia de próstata pode ficar com disfunção erétil. Isso tem que ser colocado para o paciente, isso pode ocorrer. O que que existe hoje? Existem alguns protocolos que se chamam de reabilitação peniana, que são protocolos que permitem, através de medicação, tudo, que o paciente retome a sua atividade sexual. Através de medicamentos, que são interrompidos em alguns homens, que podem parar o medicamento e voltar a ter atividade sexual, ou alguns vão ter que usar o medicamento a vida toda. Isso é uma realidade que ocorre, mas que tem como ser resgatado após a cirurgia. Paciente em torno de 80 anos, se tem que 80% dos pacientes com 80 anos têm câncer de próstata. Então, se nós chegarmos aos 80 anos, nós vamos ter câncer de próstata. Mas não vamos morrer disso. Daí sim, mais conservador? O que se sabe, assim, ó, que existem alterações do tecido prostático. Se nós formos fazer uma biópsia em massa em pacientes com 80, 90 anos de idade, vai se achar células tumorais em muitos deles
E a imensa maioria deles, tumores, tem um comportamento completamente sem evolução, tumor que não cresce, tumores latentes que não vão causar nenhum dano à saúde desse paciente. Hoje o recomendado do screening para o câncer de próstata é em homens até 75 anos de idade. A gente sabe que a nossa população está vivendo cada vez mais hoje com os cuidados de saúde e a tendência que a expectativa de vida seja cada vez maior. Talvez no futuro isso mude um pouco a necessidade de operar homens acima de 75 anos. Eu até já operei homens com 75 anos, deixando bem claro para eles as vantagens e desvantagens da cirurgia, por ansiedade deles que não queriam ter um tumor de próstata, mas que já chegaram com o diagnóstico lá. Mas assim como tem uma idade inicial, que é entre 50 e 55 anos de idade, se recomenda o screening até os 75 anos de idade, é a rotina, porque esse é o momento de se intervir no câncer de próstata. Áureo, nós estamos finalizando o programa, mas eu não vou deixar de te perguntar algumas coisas pertinentes como cardiologista. Cada vez mais a população tem mais anos de vida, mais sobrevida. Tem mais coronariopatia, nós hemodinamicistas implantamos mais stents. Temos que usar aspirina e outros antiadesivos plaquetários, quase que ad eterno. Sim. E isso aumenta muito o sangramento. E nós, cardiologistas, hoje temos uma briga muito grande com cirurgiões. Porque nós dissemos, não para o antiadesivo, senão o nosso paciente vai morrer por um trombo no estente. Tu vai operar lá, mas vai morrer por causa do coração. Como é que tu aborda esses pacientes com uso de antiadesivo? E ainda vou te botar mais uma pulga. Tem muito paciente fibrilado hoje, com arritmia cardíaca, conforme vai aumentando a idade. Aqui no programa, muitas vezes já abordei isso. Eu tenho que usar anticoagulante. E isso aumenta o sangramento. Como é que os cirurgiões hoje estão se comportando? Existe uma diretriz da urologia para esse tipo de abordagem com esses nossos pacientes cardiopatas? Não, assim, a gente já teve vários pacientes em comum e com vários colegas cardio aqui da cidade, a gente tem pacientes em comum. Tu sabe, Arnaldo, que cada caso a gente discute diretamente com o seu cardiologista e nós vamos ver, como tudo em medicina, o risco-benefício de cada terapia, né? Dentro do câncer de próstata, o paciente que tem um risco muito grande para a interrupção do anticoagulante ou mesmo do antiadesivo, do aspirina, do antiadesivo plaquetário, existe a opção, como eu falei antes, de se fazer a radioterapia. Se a gente achar que esse paciente vai correr altíssimo risco na cirurgia de sangramento, que é uma cirurgia sangrativa, é uma cirurgia de descolamento embaixo de um osso da pelve ali, a cirurgia de abordagem anatômica difícil e que sempre tem uma quantidade de perda de sangue, a imensa maioria não precisa transfundir, mas num paciente anticoagulado existe esses riscos. Aí nós vamos ver, o ideal é que um paciente que faça uma prostatectomia radical interrompa o anticoagulante um pouco antes da cirurgia, até que não haja ação do anticoagulante no transoperatório e mantenha sem esse anticoagulante pelo menos por uma semana. Isso é o que se espera para proteção do sangramento cirúrgico. No câncer de próstata, existe, em caso isso não seja possível, caso não se concorde com esse tipo de conduta, a alternativa da radioterapia, eu acho que aí cabe bem melhor do que se fazer a cirurgia. No caso da RTU de próstata, que é uma cirurgia bem mais comum, que é feita para hipoplasia, hoje nós temos uma alternativa que está bem definida também, que é o Rolep, que inclusive temos aqui em Santa Maria. Nós não temos o laser à disposição, mas nós mandamos ir de Porto Alegre e até pelos planos de saúde, se for bem justificado, ele pode ser feito aqui. Que é uma cirurgia que é feita com laser. Então é uma cirurgia que não sangra. A gente tem a mesma ação da RTU normal da próstata e ela é justamente bem indicada e a principal indicação dela hoje é para os pacientes anticoagulados. Existe essa possibilidade de se fazer a RTU de próstata com laser, que o nome é Rolep, que é o Omnion Laser, extirpação prostática, e esse tipo de cirurgia, ela permite que se opere paciente anticoagulado sem a interrupção do anticoagulante. Muito bem. Dr. Áureo, muito obrigado pela sua presença aqui conosco, bastante esclarecedora. Acredito que isso vai
nos ajudar muito na prevenção dos homens que estão nos ouvindo e principalmente das mulheres, as esposas que acabam levando os seus maridos, seus companheiros ao consultório. Considerações finais? Bom, eu gostaria de agradecer o convite do Dr. Arnoldo aqui e fazer esse apelo para vocês, né, nesse nosso Novembro Azul aí, que procurem o seu urologista. Nós temos ótimos urologistas em Santa Maria, uma especialidade que eu conheço vários colegas de excelente qualidade, todos habilitados para o tratamento, para a investigação do câncer de próstata. E é importante a gente buscar essa saúde, né? Hoje os homens chegam aos 50 anos no momento que eles vão buscar a sua saúde, é um momento de estabilidade financeira, de mais tranquilidade, então a gente tem que apostar em mais 50 anos de saúde aí e a próstata faz parte disso, né? Tá bom. Muito obrigado, então, mais uma vez ao Dr. Áureo Felipe. Obrigado aos telespectadores que nos acompanham ao longo desses 5 anos do programa Conversando com o Cardiologista. Até breve!